Primeiro indicado pelo presidente Jair Bolsonaro para compor o Supremo Tribunal Federal, o STF, o ministro Cássio Nunes Marques vai se mostrando um autêntico capacho do fascista no poder. Nesta quinta-feira, dia 2, ele garantiu a devolução do mandato do deputado estadual bolsonarista Fernando Francischini, que é do União Brasil do Paraná, que havia sido cassado em outubro do ano passado pelo Tribunal Superior Eleitoral, TSE, por difundir fake news contra as urnas eletrônicas, baixaria pura. A decisão nem chegou a surpreender os pares de Nunes Marques no STF. Em várias outras ocasiões, como no julgamento que condenou o deputado miliciano Daniel Silveira, do PL do Rio de Janeiro, ou na aplicação de penas contra o blogueiro foragido Alan dos Santos, que se encontra nos Estados Unidos, Nunes Marques já havia votado para agradar o capitão que o nomeou. Por essas e outras posturas subservientes, servis, o ministro já andava totalmente isolado no Supremo e até virou motivo de chacotas, piadinhas e humilhações. A devolução do deputado paranaense das fake news só reforça essa desmoralização. Como argumenta o jornalista Kennedy Alencar no site UOL, o ministro presta mais um desserviço à democracia brasileira. É uma decisão monocrática e Nunes Marques tem sido um ministro muito afinado com o bolsonarismo. Ele age mais como um teleguiado do bolsonarismo dentro do STF do que como um ministro da Suprema Corte. Fecha aspas. Conforme ainda enfatiza o jornalista, Fernando Francischini está na raiz dessa mentira que o presidente da República espalha a respeito da confiabilidade das urnas eletrônicas e merecia ser punido como foi punido pelo TSE. O colunista, porém, avalia que a decisão de Nunes Marques será revertida. Aspas. Não acredito que o STF vai endossar a desautorização de uma decisão do TSE, ainda mais em um ano eleitoral. A conferir. Para ele, a decisão monocrática só servirá para desgastar, ridicularizar e isolar ainda mais Nunes Marques no Supremo. Essa, porém, não é a avaliação das hordas bolsonaristas, que até agora estão festejando a decisão do seu ministro no STF. O próprio capetão, o presidente, veio a público para manifestar sua alegria com o voto do seu capacho no STF. Como registrou o site Metrópolis, o presidente Jair Bolsonaro, PL, elogiou o ministro Nunes Marques, que suspendeu a decisão de cassar o mandato do deputado Fernando Francischini. O fascista ainda aproveitou o episódio para atacar novamente o Tribunal Superior Eleitoral, o TSE. Nós sabemos que o TSE está tendo medidas arbitrárias e não quer a transparência no sistema eleitoral, esbravejou o fascista que joga contra a democracia. Outro animadinho com o ministro servil e o deputado das fake news foi o senador Flávio Bolsonaro, PL do Rio de Janeiro. Pelo Twitter, o filhote 01 do presidente, que também é apelidado de Flávio Rachadinha, postou: "Parabéns ao deputado Francischini, o mais votado da história do Paraná, pela vitória, e ao ministro Cássio Nunes Marques por fazer justiça. Nesse caso, a decisão do TSE era a própria desmoralização do tribunal, que serviu de vergonhoso palco político para mandar recados a Bolsonaro." Olha o paizão dele. Patifaria pura. Vamos ver o que vai dar essa novo servilismo do capacho do STF.